darkest ground. Amei. Vai dar a cara aí, Catatão. Eles estão rushando, pô, estão fazendo nada é nada. Ó, matou um lá na A, mano. Vamos tentar virar. Aí, matou um na B também. Vamos, tá, vamos ficar junto, vamos ficar junto. Tenta rushar sozinho, não. A bomba tá com raio da bomba. Vai tá aí, Munho. Boa! Over! Deu na zananinha. Thank you.